pulha, Leitão! Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! Você vai morrer. Oh, caralho, viado! Não vai ver Papai Noel. Pegado uma bala na cara dele. Porque a cara de mulher, de homem se respeita. De mulher, a vida está na mão de Deus. Mas a morte está na caçamba do motorzinho. Eu digo, burro não é um cavalo dirigindo. Burro é um cavalo no meio da pista. Porque se eu tivesse algum filho, ele não fazia isso. Eu tinha certeza que ele não fazia. Mas o recado que eu tenho pra ele é esse. Eu não tenho raiva dele não, ainda tô orando por ele. Eu vou mandar um recado pra ele. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Oi! Perfeito, bem. Agora eu tô a fim de relaxar. É pouco pra ti. É pouco pra ti, cachorro! É um puto mesmo. Olha lá o guidão, cara, virou um puto. Ai, ai, eu filmei esse tom.
Qual é a correia?